que não vende coneco, o que é que trazemos? Tupperware. É sempre, o homem só quer isto. Tupperware com sono. E vocês vão pensar, ei, é o mesmo carro, pintou, não é o mesmo carro. Não é o mesmo carro. O homem gosta mesmo disto. Montou outro Tupperware Turbo. Pá, e eu gosto disto e opa, não é hipótese, não é hipótese. Este carro está ligeiramente diferente daquilo que fizeste, além de que mecanicamente está diferente daquilo que tu fizeste. Bem melhor. Até melhor? Pronto, ainda bem. Lá, uma pessoa quando faz é para melhor. Pronto, há malta que não, mas tu ao menos ainda vais fazer de melhor, Tito. Tens aqui muito material porreiro. Tens muito material porreiro. Uma das coisas que eu notei logo a diferença é que o carro está muito suave e tem autoblocante. Neste já me disseste autoblocante. Yeah. Este já foi mais a mais. De resto, o que é que nos podes falar aqui? Ah, outra coisa, foste tu que fizeste tudo. Claro, o meu cunhado também me ajudou um bocado. E... Mas basicamente a essência disto é... É, isso sou eu que faço tudo. Só que tipo os coletores foi o que fiz. Coletores? Sim. Coletores, tudo o sistema de intercooler, tubagens, foi o que fiz tudo. Quem me sobrou é o meu amigo brasileiro, o Gustavo. É? Yeah. A nível do que é que tu tens aqui de material? Tens turbo? Tudo. Bielas, pistões, tudo e como outros. Da Skank, Iseco, injetores, tudo. Também tem injetores? Tem que ter. Levou tudo. Levou tudo bom e melhor. Depois, optaste por estes bancos, que são de 25 anos, não? Ou os vidros? Os vidros são, porque os vidros são diferentes do daquele normal. É original de 30 anos. É 30 anos. Ah, é de 30 anos. Anos, é de 30 anos. Ah, ok. Pá, basicamente, já me disse isto? Ainda não. Também acho que não vale a pena. Não vale a pena. Aquele gajo está mesmo gostoso. Só se for mesmo para saber o que está. Ou certo. É. Afinar, foste tu que afinaste? Não. Não, foi o Daniel Alves. Foi Daniel Alves que afinou isto? Outro grande amigo. Pá, basicamente levou... Daniel, estás farto de lá comigo, mas já sabes que eu sou assim, que sou um chato do caraço. Opa, as pinças da frente são da Brembo? Sou. Do Cato Pistões? Sim, sim. É. Optaste já no outro fizeste esse conjunto da tampa de bábulas e a carcaça da turbina a conduzir com a cor das jantes. Eu gosto de pôr. Opa, eu acho que é assim, muita gente critica, mas pronto, já é o meu gosto. Opa, olha, deixa-os eu criticar, gosto. Mas é a cena que tu curtes. É. E é assim. E eu fiz o outro, pronto, tive muitos problemas porque foi o primeiro carro que eu fiz. Também não dava ouvidos a quem tinha experiência, né? E eu sou um bocado assim, não dava ouvidos e pronto, e tive muito stress, mas depois acabei por ter o carro direito e ficou espetacular, como tu sabes, não vi. Eu adorei aquele carro. Por isso este demorou mais um bocado a ser feito, mas foi tudo ao pormenor, tudo, falhando uma ou outra coisa, não é, que isso depois hei de acabar, mas para o ouvido dá perfeitamente. Opa, a tubagem... Os coletores estão altamente. Os coletores são mais grossos. São mais grossos. E a borboleta, tens uma borboleta de. E dou os parabéns ao meu colega, ao brasileiro, ao Gustavo, por ele me ter. Aturado. Não, por ele me ter incentivado a meter os coletores mais grossos. Mais porque grosso. Realmente o carro. Fica diferente, não é? Muito, com muito mais alma, tudo bem baixas e tudo. É. Esta borboleta. Esta borboleta é de que diâmetro é? Tens ideia? É de 70. É tudo de 70? Sim. Tu não tinhas no outro ou tinhas? Tinha. Tinhas também? Tinha uma BDL, também não é má, desenrascou bem. Só que depois tinha tens... muitos stresses nessa borboleta. Tens dump bable, bable de descarga externa? Tem. Esta já é maior, esta é de 50. É de 50. A outra era de 45. E pessoal, aí já está o neco, não sei o quê. Mano. O homem vende. É não, está vendo? Claro, o carro é para vender. Se alguém quiser, já sabe. E vendendo este, monto outro, outra vez. Não posso parar. E de cor? Já te agora, fizeste? O primeiro qual era de cor? Era preto. Também preto? Depois este também era preto? Não. O primeiro não era turbo. Não, o primeiro não era turbo? Não. Estava... Tinha umas coisitas. Mas era de cor? Também preto? Era o primeiro que eu tive foi um cinza. Ah, e o cinza? Depois SU preto? De matrícula. E
depois tive um um preto. O preto era BU, depois tive o L, que era preto, e agora este, cinza. Pá, eu curto todo. Ao bocado a gente estava a conduzir, o carro conduz-se muito bem. Um gajo vai aqui, baixa a rotação, vai em quinta, sexta, na boa, às 2500 o carro aguenta. E uma das cenas que eu mais curti foi realmente a direção e a caixa. A caixa está mesmo altamente. Porque nota-se diferença principalmente na condução, e a gente aponta e o carro vai lá. Realmente o autobocante faz diferença. Estava mais esquecendo outra coisa. A nível de suspensão, o que é que tens aqui? Epá, nesta suspensão está original, mas tem molas da Spark. Mas estás a pensar em... Não, escapar vou meter D2. Vai, o carro não tem, na, tem nada a ver com o outro, mas olha, puxa-se bem. Deixa-me te assustes? Posso colocar? Claro. Estes coletores têm outro acabamento por dentro, enquanto o outro que nós fizemos, o primeiro, tinha umas reprisões de gases, batia, tinha, parecia uma, tipo uma flor lá dentro. Este não, este está todo, todo aberto. Conforme vem do motor, chega ali na parte quadrada onde o turbo aperta, é todo, porque é por... sempre certo. O outro tinha reprisões, o outro. E eram mais estreitos os coletores. A gente, o outro, eu coloquei de porta para a frente e... Mais uma vez, os parabéns ao Gustavo Alenquer, ao meu amigo brasileiro. Este não, meu, este desta vez, puxámos de uma segunda, terceira e quarta, e na troca não há, não quebra, ele vai sempre... E outra cena, é que ele começa a mastigar ao catrão, não vai ali a escrever para o bonito. Eu quando puser embreagem nisto, em condições, cuidado. É só acertar aí mais qualquer coisa na afinação. O carro está bem, mano. Está toda poeira. Esquece. Este carro vai andar muito mesmo. E ele é assim, ele anda, só que dá umas coisitas para acabar.
nada, viste? Não, eu levantei pé, eu estava a dosiar a ser. Pois, tu ias a dar a tirar, já. Ai, Jesus, é aqui. É. O que é que tu achas mesmo? Foda-se. Está o patrão. Eu a cortar, eu levantar pé para canaças para ele me liberar e ele se sempre a rolar ponteiro, moço. Essa mulher já agarrasse, moço. Ele já tinha por causa de estar. Está maluco. Já o ponteiro já estava no zero. Ui, já tínhamos. Olha, está muito rápido. Está muito rápido. Não tem nada a ver, pois não? Nada mesmo. Está mesmo fixe. Está mesmo fixe. Opa, não é. Não é por estar a fazer o vídeo, que estou a dizer isso, é o que é verdade. Este carro está muito mais forte que o outro, com o outro. Não tem nada a ver, nada. Estes coletores dão-lhe muito ajuda. Dá-lhe muita vida, não dá? Muita alma mesmo. Às vezes nem. E a eletrónica, atenção, dos parabéns ao Daniel Alves, nem a Motorsport, porque ele a afinar. Opa, deve haver aí muita gente boa, mas ele cada vez, não razão de queixo, não? Cada vez está mais artista nisto, cada vez. Não tens razão de queixo. E opa, uns coletores sendo bem feitos, o carro fica brutal. Opa, não tem nada a ver. É outro trabalhar de motor, é ter um material. Mesmo o tamanho de comprimento de gases do turbo para a colaça, tudo conta. Tudo. Tens material, tens uma eletrónica para fazer, meu filho. Uma boa eletrónica para gerir isto tudo. Eu quando tiver embreagem em condições que vou ter que reforçar, mais reforçada ainda, aí vai. Aí estamos a falar noutras situações. Malta, espero que tenham curtido. Opa, era para fazer outro tipo de vídeo, dar mais gás, aquelas treitas todas, só que como vocês viram, não tínhamos embreagem. Matámos a embreagem logo. Não, ele já estava a embraiar um bocadinho. Estava a embraiar um bocadinho. Eu sabia que esta embreagem não ia aguentar muito. E pronto, olha. Mas pronto, fica aqui um cheirinho daquilo que se pode fazer. Queria dar o meu agradecimento mais uma vez ao NDM Motorsport. Também conheci por Daniel Alves. Daniel Alves, claro. Ao meu cunhado Cláudio Bessa, também é um bom mecânico e está a ficar forte em ondas também. E pronto, ao Yuri Belés também, que ele já sabe como é que eu sou. Pronto. Daniel Maia também, o homem que me vendeu o material todo, é bom preço também. O Rubem Letras também é um bom comerciante de material japonês. Pronto. E um bom abraço para vocês e espero que gostem do vídeo. Agora não é desmaiados, é desenterrados. Este gajo só me traz brinquedos. Caralho. Yeah.